novo Pirelli Cinturato All Season, nas medidas 205-55-16, 225-50-17, 215-55-17, entre outras. A maior novidade desse pneu é a nova tecnologia Seal Inside. Ao entrar um objeto perfurante aqui, automaticamente ele já vai tampar o furo, tá? Veja aqui no vídeo, esse é um pneu, está com 26,5 libras, nós vamos fazer um furo nele agora. Pneu furado, apareceu na tela, tá aqui o objeto, retirando o objeto de dentro do pneu, automaticamente ele já fez o reparo. O pneu continua com 26,5 libras. Essa é a nova tecnologia Seal Inside da Pirelli.